Falta é o Bambam. Bambam vai fazer o levantamento, pé direito. Boa bola ali, olha só, de cabeça! Gol! É do Volta Redonda! O cruzamento foi bom, melhor ainda, foi o cabeceio dele. Tem o número 9 estampado na camisa. Romário, de cabeça, coloca a bola no fundo do gol. E nada pôde fazer o Matheus Refundini. Olha só como chega bonito, chega bem, de costas pro gol. Só relou para a bola sair do goleiro e morrer no fundo do gol. Agora o Volta Redonda tem um e a Portuguesa não tem nada. O Paulo Júnior, mais um pouquinho do lado ali, mas tem gente que acerta de frente aí, um balaço. Vem a Lusa, Rickson, olha o chute pro gol! Batida, passou por todo mundo, passou por todo mundo e empata o jogo no Canindé. Portuguesa agora tem um e o Volta Redonda também. Tá tudo igual, Paulo. Instituições no Volta Redonda. Aí a chegada do Volta. Saiu camisa 7. Olha o gol, olha o gol! Volta Redonda! O goleiro e o zagueiro bateram cabeça por ali. E olha só como chegou ali o camisa 10. O Marquinhos. O nome dele é Marquinhos. Tem o número 10. Ele é 10. Estampado na camisa. Olha o que o Marquinhos fez no meio dos dois. Mandou o pé esquerdo. Soltou o chute, a bola foi morrer no fundo do gol. Marquinhos faz. Volta Redonda 2, Portuguesa 1.